piscina. Aí em algum evento aí, papagaio, material, macho, vaca, eu faço dois de lá, pode bonito. Praça CGD Lo Correia. Muita peça em cima. Mas será, cara? O blog está tomando que eu te passar do cara. Grande Mário. Marcelinho Matador, Alemão, Rios, Luiz Guia, tá todo mundo aqui. Calmbá, grande Calmbá. E aí, meu amigo Francisco, Nena Barreto. Ok, gente, Marcelinho é o próximo, hein? Ele é próximo, já era isso, mas ele não disse qual é essa. Não, disse que é pela Itália. Praça CGD Lo Correia. Congelou, não tinha mais chance. Qual reset dele? Tu vir para cá, não tá. Palco do xadrez carioca.